Ele recomenda que quem empreender deve agir como dono. Segundo ele, toda vez que atuou como funcionário, colaborador de alguma empresa, sempre procurou assumir mais responsabilidades e riscos. E quando constituiu sua própria empresa, atuou como um empregado, com a humildade de um profissional que está aprendendo. Para ele, esse é o truque para quem quer empreender. Ele também diz que toda aventura pode ser louca, desde que o aventureiro seja lúcido. É, sem dúvida, um dos mais admirados e respeitados publicitários do país. Como ninguém é perfeito, claro, temos que dizer aqui seu único defeito. É torcedor fanático do Corinthians. Eu sei que muitos vão discordar de mim. Washington Oliveto, seja muito bem-vindo ao Foco e Gestão. É um prazer recebê-lo aqui. Prazer é meu estar aqui, apesar de você começar criticando a minha única qualidade. Mas vamos lá. Isso é comentário de São Paulino, mas se bem que São Paulino pode falar muito de futebol numa hora dessa. Oliveto, me diz uma coisa. A gente, nos últimos tempos, passou por uma revolução tecnológica, muita coisa mudou, né? Entrou muitas mídias digitais. O que, que a mídia digital mudou especificamente na tua área de atuação? Como é que você vê essa revolução tecnológica? Olha, eu te diria o seguinte, a minha área de atuação, que é a comunicação, é pouco você chamar o que eu faço e o que meus colegas fazem de publicidade. Na verdade, o pacote é mais amplo. É muito mais do que publicidade. Ele se caracteriza por ser uma área repleta de dúvidas. A gente nunca praticamente tem certeza de absolutamente nada. A única certeza que a gente tem é que seja no mais histórico momento da idade do layout lascado, ou seja, nos dias de hoje, com toda a tecnologia, uma coisa continua sendo absolutamente fundamental: a presença da grande ideia. Se não tiver uma grande ideia, num folhetinho para distribuir no pedágio, ou numa coisa para entrar na televisão recentemente digitalizada, sem a grande ideia não acontece nada. O que mais mudou nos últimos tempos com a presença do mundo digital é que certamente a relação do comunicar, que tinha uma estrutura muito similar à relação de um diálogo, ou seja, eu comunicava e aquele receptor ouvia, ela se transformou, aliás, de um monólogo, ela se transformou num diálogo. Eu não simplesmente comunico, eu comunico, recebo e preciso responder e tem que ter essa interação. O tempo inteiro isso acontece. E é claro que numa agência como a minha W Macan, nós temos gente fazendo de tudo. Hoje, inclusive, eu não tenho praticamente ninguém na agência que seja único e exclusivamente analógico ou digital. Todos fazem tudo. É errado da nossa parte pensar ou acreditar que a mídia digital, essa revolução tecnológica, acabou barateando a mídia de uma certa forma, que ela é mais barata ou não? Sim, esse raciocínio é errado. Aliás, um dos erros que a garotada do digital cometeu quando começou a se implantar foi dizer que ia custar menos. O ideal é provar que é muito bom. E hoje, inclusive, o mundo é todo. Você dizer que você é digital numa empresa de comunicação é mais ou menos você dizer que tem eletricidade na sua casa. É a lição de casa, é o básico. É o básico. Agora, sem dúvida nenhuma, o que vai acontecer cada vez mais é a interligação de todas as mídias. É muito difícil que morra o já existente. Quando ele está bem feito, ele continua existindo. Mas as coisas vão se agregando. Até que ponto você vê, o que teve de positivo, que você vê como positivo nessa mudança digital, nessa virada de chave? Muita coisa. Bom, você tem, a primeira coisa é que o progresso tecnológico, ele tem uma coisa fascinante, que é a possibilidade da materialização de qualquer ideia. Vamos pensar que o gesto de comunicar é um gesto onde o conteúdo tem que ser muito forte e a forma é a maneira que você tem de expressar aquele conteúdo. Há muitos e muitos anos atrás, sem o mundo digital, com outras características de produção, eu criei um comercial de um iogurte que tinha mel no iogurte.
E era um comercial muito, muito simples, como são normalmente as melhores ideias. Era um potinho de iogurte, daquele iogurte, e a locução, o iogurte era da Chamborcil, uma empresa que já era da Nestlé, depois foi incorporada. E a locução dizia assim, iogurte com mel da Chamborcil. E aí você ouvia um barulhinho, fazia assim, bzzz, e se aproximava uma abelha que encostava na palavra mel e ficava no potinho, e o locutor continuava com mel mesmo. Olha, para a gente conseguir produzir aquilo que era filmado, nós tivemos que pegar um, entre aspas, adestrador de animais e de abelhas, inclusive, que estudou maneiras de fazer aquilo e tal, descobriu um pozinho que, se fosse colocado na embalagem do iogurte, atrairia aquela abelhinha. E aquele take foi filmado milhares de vezes, com erros, até se chegar num resultado razoável. Hoje, qualquer criança de 6 anos de idade faz isso no seu iPhone. A gente sabe, você recebeu vários prêmios. Qual prêmio você ainda almeja? Olha, eu recebo muitos prêmios porque eu estou há muito tempo nesse negócio, desde os 18 anos de idade. E eu tive o privilégio de ser o primeiro ganhador de muitos prêmios, como o primeiro Leão de Ouro da propaganda brasileira, ou o primeiro Profissionais do Ano da Rede Globo de Televisão. Agora, recentemente, eu fui o primeiro não anglo-saxão a entrar para o Wall of Fame no clube em Nova York, onde tem gente da comunicação e do design, como Steve Jobs. Então é uma honra. Mas a verdade é a seguinte, eu acho que os prêmios, primeiro, no início da tua vida profissional, eles são fundamentais para te transformar em conhecido. Depois, eles vão te dando a possibilidade de trabalhar com maiores seguranças, porque os teus clientes, como você é reconhecido pelos prêmios e tal, tem a tendência a acreditar mais em você. Traz mais credibilidade, traz mais... Com o passar do ano, você naturalmente vai ficando mais maduro, menos deslumbrado com os prêmios, e aí percebe que o grande mérito das premiações consiste em criar uma memória da atividade. E aí, daqui a alguns anos, quando um jovem estudante de comunicações quiser ver o que foi feito de bom no ano 2017, ele vai olhar as premiações e vai dizer, puxa, teve isso, teve isso, teve isso. Tem alguma empresa, Washington, que você gostaria muito de ter feito um comercial para eles ou um produto e você não teve essa oportunidade? Eu tive o privilégio de trabalhar com muitas categorias de produtos. Eu que fiz tantas campanhas conhecidas, famosas, badaladas, premiadas, não fiz na minha vida profissional uma grande campanha de cerveja popular. Não fez nenhuma de cerveja? Não fiz, e quando fiz mal. Tá. Eu fiz uma circunstância de uma grande cerveja, ainda Antártica, mas naquele momento a Antártica passava por transições que culminaram na sua venda. Eu criei uma boa campanha, mas não tive personalidade o suficiente para brigar por ela, para não incomodar os dirigentes da Antártica, que eram senhores de mais idade. Eu acabei aceitando algumas concessões que foram ruins para a campanha. O trabalho foi desandando e eu acabei fazendo um mau trabalho. O Foco e Gestão faz uma pequena pausa e volta daqui a pouco com a continuação da entrevista com Washington Oliveto. Não saia daí. Imagine o que você faria se pudesse escolher como começar o seu dia, onde trabalhar. Imagine se você pudesse ter mais tempo. O que você faria? Viva a vida. Vita Fine. O Espaço França é o mais moderno centro de eventos da América Latina. Organização, conforto, comodidade e experiência personalizada com sofisticação e requinte para eventos corporativos. O Espaço França conta com 4 diferentes salas. A
Aqui no Espaço França, o seu evento será realizado com qualidade e sucesso. Venha conferir. A SLAC é o maior centro de treinamento e pesquisa em coaching da América Latina. Com mais de 15 anos de experiência, somos líderes de mercado, com profissionais renomados e metodologia exclusiva. Conquiste o sucesso na vida pessoal e profissional com os treinamentos da elite do coaching no Brasil. Nós voltamos agora com mais o bloco do Foco e Gestão e nós estamos entrevistando o publicitário Washington Oliveto. Washington, uma vez eu estava conversando com um assessor de imprensa e ele me disse o seguinte: Sullivan, tem alguns produtos que é muito difícil fazer assessoria de imprensa. É muito difícil conseguir matérias, entrevistas em cima de determinados produtos. Eu imagino que isso deve acontecer também na publicidade. Tem produtos que é muito difícil conseguir construir um comercial, uma imagem do produto e transmitir um recado? Existem lados diferentes disso. Eu optei na minha vida profissional, desde o início, por trabalhar só para a iniciativa privada. Eu nunca fiz campanhas políticas nem de empresas de governo. Costumo brincar dizendo que esse foi um ótimo dinheiro de não ganhar. E quando eu falava de campanhas políticas, eu dizia: olha, eu quero fazer campanhas de produtos que o consumidor possa devolver se ele não gostar. E com políticos isso não acontece. Então eu me direcionei só para a iniciativa privada. É muito curioso, porque é claro que existem alguns produtos que as pessoas imaginem, dizem assim, isso deve ser muito difícil de anunciar. Acontece muito frequentemente com a gente de você ir trabalhar com alguns produtos que parecem fáceis e depois as soluções ficam difíceis. E alguns que ficam difíceis, ficam fáceis parecendo difíceis. É claro que o que a gente precisa são bons briefings. É muito difícil você fazer uma boa publicidade quando o briefing é meio assim, faz um anúncio aí. Uhum. Ou quando o produto não tem diferenciais. Claro que tem coisas que têm poucos apelos, isso dificulta. Né? Quando você pega um produto que é pouco carismático, que não preenche o universo de interesses e sonhos das pessoas. Porque as pessoas não compram cosméticos, compram ficar mais bonitas. É o que o produto vai trazer, então, o que ele agrega. Agora, eu já me surpreendi fazendo boa publicidade de produtos que pareciam verdadeiramente impossíveis. Eu lembro do início da minha vida profissional, existia uma empresa grande aqui em São Paulo, uma empresa de construção chamada Hidroservice. E essa empresa, que era do senhor Henri Maxud, que depois montou o hotel e tal, essa empresa construía pontes, participou da construção da ponte Rio-Niterói, construía coisas gigantescas, e ela queria que o grande público soubesse disso. Teoricamente, isso podia ser um assunto árido, né? E a gente resolveu fazer uma campanha como se o que eles fizessem fosse a coisa mais corriqueira do mundo. E tinha o Mundial de 1974 que ia começar. Aí, no dia do Mundial de 1974, a gente fez um anúncio que dizia assim, tinha uma foto do grande estádio da Alemanha, que ia ser aberto o Mundial, e o título do anúncio era assim: joga futebol? Gostaria de construir um estádio como esse? Ligue para a Hidroservice, telefone e tal. Como se aquilo fosse corriqueiro. Se fosse simples, né? Naquele mesmo mês foi inaugurada a Ponte Rio-Niterói. E nós fizemos o anúncio assim: Hidroservice, dá parabéns aos construtores, ao pessoal que está inaugurando a Ponte Rio-Niterói e avisa que aceita encomendas de pontes iguais ou maiores, telefone e tal. Então você vê que a gente transformou um fato teoricamente difícil, distante, num fato próximo e corriqueiro. E simples, um recado simples. Mas e de certa forma marcante. Sem dúvida nenhuma. Toda a tua trajetória, toda a tua carreira, qual foi o comercial que mais te marcou? Assim, como você não esperava que ia ser o sucesso que foi, ou esperava, e aquele que você se orgulha de dizer sempre? Olha, eu
por estar muito tempo nisso e buscar muito a cultura popular, eu tive o privilégio de fazer muitas campanhas marcantes, desde do Garoto Bombril, que durou 35 anos e entrou para o Guinness, até a menina do primeiro sutiã, o cachorro da COFAP, os casais do Unibanco, enfim, muitas. Eu sempre gosto das coisas mais recentes. O ano passado, a gente teve durante a Olimpíada um grande sucesso, que foi o Brad Bradesco, que é uma coisa assim que, com a música Se Liga Aí e tal, que caiu na boca do povo. Hoje, você lidera uma das 5 maiores agências do Brasil, né? Quais são os grandes desafios em liderar uma empresa de esporte? Olha, quando eu disse que aprendi muito cedo uma coisa fundamental na minha atividade, foi isso, que quando eu era empregado, eu tinha todo o poder, mas eu era empregado na DPZ, eu me comportava como dono, assumindo as responsabilidades de dono. E desde que eu passei a ser dono, como na W Brasil, hoje na W Macam, eu me comporto como mais um dos profissionais da agência. Com humildade, um daqueles profissionais. Os grandes desafios em dirigir uma agência como a W Macam, que terminou o ano de 2016 em segundo lugar do ranking, portanto, uma estrutura grande entre São Paulo e Rio, envolve muita gente, são desafios que sempre existiram no nosso negócio e que vão mudando com as mudanças tecnológicas. Mas eu te diria o seguinte, por exemplo, você conseguir disseminar a ideia de que é melhor ser coautor de muita coisa brilhante do que autor solitário de algo medíocre, é fundamental, porque assim você combate a competição interna, que é muito ruim para qualquer empresa, e principalmente para uma empresa que congrega talentos. Você buscar fazer uma empresa que tenha altos índices de felicidade per capita é muito importante, é fundamental. Você ter a consciência de que numa empresa como a W Macam, e na maior parte das empresas, mas numa empresa de comunicações, isso é fundamental. Você ter a consciência de que a administração do astral é tão importante quanto a administração do caixa é outra coisa fundamental. Então, da somatória dessas coisas é que você vai fazendo uma bela empresa. E vai vendo todos os desafios que vão sendo gerados aí ao longo da... Pensando que uma agência de publicidade, particularmente, ela é formada por pessoas. Nosso grande capital são aquelas pessoas. Então, ontem à tarde, quando eu saí da W Macam, eu não tinha dúvida nenhuma que eu estava saindo de uma das boas agências de publicidade do mundo. Hoje, quando acabar a nossa entrevista e eu voltar para lá, eu espero que ela esteja igualzinha, ou um pouquinho melhor. Mas como depende de pessoas, não é uma ciência exata, claro, né? Exatamente. Não é uma ciência exata e certamente deve ser um dos grandes desafios. Washington, você diria que você escolheu a publicidade ou você foi levado para a publicidade? Eu diria que funciona da seguinte maneira. Eu trabalho nisso porque eu sou assim, eu não sou assim porque eu trabalho nisso. O que acontece é o seguinte, eu tive o privilégio de aprender a ler e escrever muito cedo, com 5 anos de idade. Fui desenvolvendo meu prazer pela leitura e, por consequência, pela escrita. E, na adolescência, eu queria muito trabalhar com alguma coisa que envolvesse escrever. Mas eu queria escrever para todas as mídias sem ter consciência da palavra mídia. Eu queria escrever para rádio, jornal, televisão, tudo. Por outro lado, eu sou filho de um vendedor e eu tinha muita admiração pelo trabalho do meu pai, que era um brilhante vendedor. O grande vendedor é aquele cara que sabe conquistar a confiança. Eu acompanhei meu pai, ele vendia pincéis, visitando depósitos de material de construção, e eu via que ele não precisava vender, ele chegava e o pessoal dizia, ah, vê o que está faltando e manda. Ele não precisava vender, comprava. Comprava, porque ele tinha conquistado a confiança. Você diria que a curiosidade é uma característica importantíssima no publicitário? Fundamental. Eu sou curioso, nossa, eu só não abro bolsa de mulher porque é feio. Mas sou muito curioso, sou um curioso profissional. Fala em curiosidade, eu tenho uma curiosidade. Fala. Como é que funciona esse momento criativo? A gente às vezes vê compositores dizendo assim, ah, para compor eu sento e começo a pensar e vou escrevendo, rabisco e faço. O publicitário, teu caso específico, como é que funciona o teu momento criativo? Deixa eu te dizer, no caso da gente,
basicamente é o seguinte: a publicidade, a criação da publicidade, é uma atividade que você controla a hora de fazer, mas não controla a hora de não fazer. Mas eu tenho que ser profissional, eu não posso depender de inspiração. Eu não posso, em novembro, dizer para o meu cliente: daria para o senhor adiar o Natal para março, porque ainda não tive ideia? Não tive ideia. A minha atividade não é uma atividade artística, ela é uma atividade artesanal que se utiliza de elementos da arte para se expressar. Seja uma fotografia, seja o cinema, seja a música e tal. Então a gente se treina. Se você tiver algum talento, eu uso uma palavra até um pouquinho mais cruel, eu digo que a gente adestra os nossos talentos para controlar os horários de fazer. O que você não controla é o horário de não fazer. Pode acontecer de você estar de férias, já me aconteceu algumas vezes, passeando e ter uma ideia para uma campanha que você precisava fazer, ou ter uma ideia para uma campanha que você nem precisava fazer. Agora a gente é treinado para trabalhar direitinho no horário comercial. E aí como é que é o processo? O que você precisa é ser bem abastecido de muito boas informações. É o tal do briefing que você de um briefing muito bom, do perfil do consumidor muito bem estabelecido, de uma série de coisas dessas. E se possível, até de alguns possíveis caminhos a serem percorridos. Coisas que as áreas de planejamento nas agências buscam fazer. Boston, o Brasil vive um cenário hoje onde a Lava Jato já prendeu um monte de gente. A gente acredita, e pelo que vai vendo, que vai prender outros tantos aí pela frente. E você viveu um drama há 17 anos com o seu sequestro. Diante de tudo isso, diante dessas coisas que acontecem no país, o Austin Oliveto, ele ainda acredita no Brasil? Olha, eu sou muito brasileiro, né? Eu fiz uma agência de publicidade chamada W Brasil naquele momento porque o país começava a viver uma expectativa de democratização e eu me incomodava muito com o fato que, devido às maluquices feitas no governo militar, devido aos ufanismos artificiais, os ame ou deixe, eu te amo meu Brasil e tal, muitos dos nossos símbolos, como a bandeira e como o próprio nome, passaram a ser um pouco rejeitados, particularmente pela intelectualidade. E eu me orgulho de quando eu fiz a W Brasil, uma empresa de vanguarda que não trabalhava para o governo, para isso e aquilo, eu ter ajudado a reavivar o nome Brasil, no Brasil e no mundo, porque a empresa ganhando prêmios, isso e aquilo. Então eu nunca vou desistir. Eu, quando tive aquele problema em 2001, a primeira decisão que eu tive que tomar, quando acabou, depois de 53 dias, foi procurar mudar o mínimo possível. Até porque aprendi naquele episódio, não é mérito, cada pessoa evidentemente teria um tipo de reação comigo, ou eu decido imediatamente ou não funcionava. Então eu não podia postergar a ideia de vou mudar ou não. Eu falei, não, vou continuar a minha vida, mas vamos ver. A gente vê às vezes que algumas pessoas, diante de um cenário desse do Brasil, elas dizem assim, eu vou mudar do Brasil. Você diria que você não muda do Brasil, o Brasil que vai ter que mudar? Primeira coisa, o Brasil vai ter que mudar irreversivelmente. E eu tenho tido o privilégio de viajar muito, de ter contato com um monte de coisa. Eu tenho um casal de adolescentes que eu quero muito acompanhá-los estudando fora um período, mas eu pretendo estar sempre nessa minha postura de cidadão do mundo, muito brasileiro. Eu tenho agora, por exemplo, a minha prioridade é a W Macan, mas eu fui convidado para dar uma assessoria criativa, uma consultoria criativa pelos meus sócios da Macan para a Europa, baseado em Londres. Eu gosto muito de Londres, eu acho Londres, quando está nos seus melhores momentos, eu brinco que Londres, nos seus melhores momentos, é a melhor Nova York do mundo. E olha que eu gosto de Nova York. Então tem sido prazeroso ir de vez em quando para lá, dar uns palpites e tal. Boston, muito obrigado pela entrevista aqui no Foco em Gestão. Obrigado a vocês, então. Privilégio estar aqui com vocês, parabéns pelo programa. Quando precisar, conte comigo.